Pra mim foi o melhor momento de todos. Eu vi meu nome na lista, tipo, não acreditei, assim. Eu vi que tinha passado uma posição muito boa, passei em 11º e acabou que isso, tipo, me deixou ainda mais feliz. Contei pro meu pai, pra minha avó, ela chorou, foi absurdo, assim. Foi uma sensação mágica. Acho que nunca eu tive uma sensação tão boa, assim. Foi tipo um frenesi, absurdo. Eu acho que a principal dificuldade foi ter feito um período, né, de faculdade e ter voltado a estudar coisa do ensino médio, sabe? Tipo, era uma quantidade absoluta de matérias. E o CMMED ajudou muito nisso, porque eles dão toda a matéria, claro que eles dão num ritmo mais rápido, só que muito orientado. Então, tipo, eu consegui estudar toda a matéria e vim sem nenhum prejuízo, assim. Assim como eu, várias outras pessoas entram no poliedro sem ter uma disciplina de estudos, sem ser rígido de fato, sem ter um compromisso, talvez, de fato com o estudo. Por mais que você, às vezes, estude bem, você, às vezes, descansa demais ou não tem uma metodologia de estudo. E isso o poliedro faz com perfeição, assim. Eu sei que não é uma dica diretamente de estudo, mas quando você acha que você tem coisa demais para fazer, você acaba se auto-sabotando. Você precisa seguir o seu caminho, você precisa dar o seu máximo a cada dia. E isso é o importante. Estar aqui é mágico, quem ficou perto de passar aqui, pensa o que é estar aqui. Sabe que está no caminho certo para realizar seu sonho, mas quando vem para cá, vê que é 20, 30 vezes melhor. Poliedro é o caminho, né? Por que Poliedro? É fácil dizer que é o melhor cursinho, né? Porque as aprovações já dizem que ele é o melhor cursinho. Se você precisar falar com os professores, você vai falar no Poliedro. Eles estão ali para que você passe e você vai sentir isso. Isso é um diferencial absurdo. Ele não está te vendo ali como um número, mas como um cara que vai ser aprovado no final do ano.